O presidente da Câmara Municipal, Teódulo Aragão, recebeu nossa reportagem em seu gabinete. Eleito com uma expressiva votação nas urnas, o vereador também conseguiu formar maioria e foi eleito no último dia 31 de dezembro como presidente da Câmara Municipal, com 17 votos dos 19 vereadores existentes. E logo depois da eleição, a gente procurou os vereadores que foram eleitos. E tivemos bastante apoio com relação à eleição da, da presidência da Câmara. O parlamentar afirma que nesses primeiros momentos da gestão é hora de tomar ciência do funcionamento do legislativo municipal. A gente está organizando, né? Organizando, vendo como é que está a casa, como estão a, todas as documentações. Pegando é, tudo que se encontra para poder a gente começar a alinhar os trabalhos do legislativo. E aí a gente está vendo a questão jurídica, a questão contábil, para que a gente possa começar a trabalhar. Sobre a relação entre o executivo e o legislativo, o presidente da Câmara afirma que quer uma atuação do legislativo. Mais próxima das ações do Executivo, mas também quer aproximar a população das ações da Câmara Municipal. O nosso interesse, nosso eu digo, que é meu e dos companheiros, a gente está participando de tudo que a Prefeitura vira fazer dentro da cidade de Caxias. Inclusive, a gente quer levar a Câmara mais para perto do povo. A gente quer levar a Câmara para perto da população, inclusive do interior das, da cidade de Caxias. A previsão é que a retomada do ano legislativo seja feita após o recesso parlamentar, que vai até o próximo dia 2 de fevereiro. E a gente vai analisar junto com os colegas é, para saber se realmente vai começar dia 2 presencialmente ou se vai continuar com a, com a sessão remota, online. É isso aí, a gente vai decidir conforme passar o tempo com relação à pandemia dentro da cidade de Caxias.